pessoal, mais uma vez aqui na Império da Tijuca. Hoje a festa rolou assim, mil maravilhas, o batizado da ala dos amigos de compositores, com vários cantores, várias personalidades do samba. Foi assim, muito show, a festa agora já está finalizando, mas nós temos aqui ao nosso lado uma super cantora, Denise Matos, que veio aqui prestigiar essa festa bacana da ala. E a Denise tem uma peculiaridade, uma novidade para contar, parece que ela está vindo aí com um bloco, né, em homenagem ao pai dela. Ela vai falar pra gente um pouquinho disso. Boa noite, Denise, obrigada pela sua participação. E nós soubemos, um passarinho nos contou, que você está vindo aí, né, preparando um bloco em homenagem ao seu pai. O que é isso aí que está pintando? Conta pra gente. Verdade, Lia. Um bom tempo, né? Eu já venho pleiteando isso, meu coração batendo, um passarinho falando no meu ouvido, e eu acho que eu tinha que fazer alguma homenagem ao meu pai. Perdi muito cedo, foi tudo muito rápido, precoce, e meu pai era exatamente o homem do carnaval, o homem de gringos, o homem carnavalesco, o homem de dança, cacique de Ramos, imperatriz leopoldinense, e eu fiquei assim, órfão, né, totalmente de pai, e eu, de repente, senti aquela vontade de homenagear justamente com o bloco, aquilo que ele mais gostava, que era carnaval. O carnaval na íntegra. E resolvi fazer esse bloco. Há 2 anos para cá eu já venho pensando nesse projeto. E o bloco é o bloco carnavalesco Doralino, que vem com as cores verde, grená, verde, branco e grená. E a gente vai vir aí bombando. Com a ajuda de vocês, é claro. Uma coisa, o bloco, aonde que ele vai ficar localizado? Ele vai ser bloco carnavalesco, ele vai ser bloco de desfile ou vai ser bloco de ali na vizinhança, que fica ali só, né, tocando? Como é que vai ser isso? Não, a minha ideia é meio abusada, né? Eu quero fazer um bloco mesmo, até porque eu canto, componho, eu sou voltada pro samba, né? Eu quero fazer um bloco de empolgação, que era isso que ele mais gostava. Esses blocos todos que vieram aí junto com o Cacique de Ramos, ele gostava muito. Eu quero fazer uma coisa super legal, um bloco voltado. Bom, eu tô só na dúvida, gente, é do local, mas nós somos da Leopoldina, né? Eu sou nascida na Penha Circular, criada em Ramos, Olaria, Bom Sucesso. Mas de um tempo para cá nós fomos para a Zona Oeste. E eu estou só na dúvida ainda, vou deixar para os meus amigos que estão me ajudando muito, passar para mim mais uma experiência sobre isso, que eu ainda sou amadoríssima. Faz parte. Então, vocês estão vendo aí a novidade que vai vir aí para frente, isso é para 2015, hein? 2015, tá vendo? O pessoal que gosta de bloco, se prepara aí que vai vir aí essa novidade. E você fala dá um trechinho aqui pra gente finalizar. O que você achou dessa festa hoje aqui, que junta os compositores, compositores de samba enredo, compositores de samba de raiz, pessoal da Nata do Samba, pessoal que tá aí ativo, lutando por essa frente do samba sempre. O que você achou? Deixa a sua mensagem aí pro pessoal sobre o evento, sobre essa festa. Bom, em primeiro lugar, adorei a quadra, adorei o espaço, é super aconchegante, quero voltar. E o convite feito pela Valéria Morim, né, que tá agora presidindo, não é isso? A ala dos compositores. E eu, como compositora, adoro, é a minha ala. Vim também como convidada a Cláudia Maia, nossa produtora agora. Eu adorei a festa, uma festa assim maravilhosa, super organizada, voltada integralmente pro samba. Adorei a bateria, os convidados. E pode contar que é mais uma no meu coração verde e branco, hein? Eu que venho da Mocidade Independente, Padre Miguel, nascida pela Imperatriz Leopoldinense, e agora eu estou na Império da Tijuca, gente. Adorei, Lia. E aí? Aí só dá verde e branco, você já viu, né? O negócio é verde e branco. Então, beleza. Olha, Denise, seja bem-vinda ao Ritmo Carioca, que você já conhecia, está sempre com a gente. Bem-vinda ao Ritmo Carioca. Conte conosco sempre para o que você precisar. Bem-vinda ao Império da Tijuca. É o pessoal que com certeza abraçou todo mundo. Vocês deram um show, arrasaram.
E conte com a gente, vamos aí. O negócio é sambar, o negócio é carnaval. Divulgar o CD. Divulgar, olha, Denise, CD. Divulgar o CD, que ela tá vindo aí com o CD também. E depois nós vamos futuramente fazer uma entrevista no lançamento desse CD. Isso aí, olha aqui, a produção tá me mandando aqui um CD. Olha aqui, pessoal. CD, olha, já ganhei babem, porque eu ganhei um CD autografado, tá? Isso não é pra qualquer um, não. Tá, então tudo bem, gente. Olha aí, não deixe de curtir a Denise, tá? Grande sambista. E é isso aí, gente. Terminando por essa noite de hoje aqui na Império da Tijuca. Mais uma vez o Ritmo Carioca com vocês em qualquer lugar. E onde o samba está, nós estamos. Essa é a cultura. O samba não tem fronteiras, como a gente diz, e o Ritmo Carioca também não. Boa noite pra vocês e até a próxima.